Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Estamos aqui mais uma vez no Terra Hunter Clássico para participar aí do evento. O evento de São Patrício, né? E tô levando aqui a 17 para poder pegar os tetras que pede lá na missão. Tô levando esse rifle aqui, o 30-30 de alavanca, para poder pegar os gamo, o veado vermelho e os pô, o javali, se caso aparecer, né? Já tá quebrando gança ali atrás ali, vai. Na missão, galera, vai estar tá pedindo para colher um gamo com a pontuação superior a 140, colher uma fêmea de javali pesando mais de 90 quilos, colher um veado vermelho com mais de 210 pontos, colher uma raposa vermelha em Valdez Bois, colher um Woody Goose, que é o Tetraz, com a pontuação superior 500 a 5.800, colher também um urso pardo macho com mais de 24 pontos. Colher um bobcat pesando mais de 11 quilos. Colher um peru macho com a barba mais de 3 polegadas. E colher um porco feral hog. Colher um porco, né? Lá em Logan's Point, certo? Aí a premiação é um troféu, né, da missão dia de São Patrício, um tridente de e mais 3.000 GM, né, que vai ser a premiação, certo? Então bora pra caçada e ver se a gente tem sorte aí pegar, ó. Primeiro eu vou atrás do gamo, né? E atrás dela aí já tô levando aqui também o 44, revólver 44. Se caso chegar um bicho próximo aí também, a gente fazer o abate deles, certo? Então bora pra caçada. Eu saí aqui no na tenda aqui que eu tenho de ir pra caçada de ganso. Vou fazer esse percurso aqui. Vou tentar vir aqui e rodar aqui perto dessa. Esse negócio, essa torre, e retornar para cá. Vamos ver se a gente vai ter efetividade aí na caçada do bicho, né? Normalmente essa região aqui é uma região que passa muito. Ó, já tem até um. Tem até um colecionável ali de gamo. Uma região que tem muito porco também que passa aqui, tem uns gamos que passam ali naquela montanha. E a gente vai tentar pegar o bicho aí e vamos ver o que vai rolar, né? Certo? Então bora pra caçada e segue com nós aí. Assim como a gente encontrar o bicho, a gente retorna aí pra nós falar mais. Paizãozinho ali. Eu não trouxe munição pra ele, não. Ó, de 17 a 23 de pontuação. Paizãozinho até razoável. A gente encontra o colecionável aqui que a gente marcou lá. Tá ali, ó. E é um duplo, hein? E é o chifre duplo do bicho, do gamo.
Eu nem olhei a pontuação dele. Ó, já tem outro colecionável aqui, o Gugumelo. Também a gente encontra no mapa, andando aí a gente encontra. Ele tanto um como o outro, tantos. Ah, bicho, não vou te pegar hoje não, você deu sorte. Não trouxe arma pra você. Tanto o Gogumelo quanto os chifres que encontra no mapa, eles dão pontuação. Então sempre é bom a gente. Ó, tem outro fazão ali. Deixa eu pegar o outro binóculo aqui pra localizar o bicho. Localização também é bom você focalizar que vai subir na experiência naquele animal, né? E vou estar deixando também na descrição os detalhes aí da missão, tá? Vai ter competição também. Tem competição e é no single play. Eu já estou aqui no single play para ter um aproveitamento assim de da caçada, né? Isso aí. É possível, não tinha te visto aí não, é. Deixa eu ver, tá com o rumo dela. Aí vai dar ruim. Ver se a gente consegue chegar pelo menos naquele morro ali. Dá uma agachadinha. Chegar nesse morro aqui, ela tá morta. Cadê? Cadê? Fica do lado do paizão. Quantos que ela tá dando? Boa, 110 a. Vai ter visual bom não, mãe. Tentar chegar mais aqui. Três tiros só. Aquela ali ou é outra? Ah, é outra essa aqui, ó. Deixa eu confirmar. Essa mesmo. Sai daí, fazão. Que ela parar. Parou. Do sol deu 154 kg. Boa, contou. Boa. Agora tá do gama agora. Atrás aqui.
Isso tem bioma também. Ih, as gama aqui. Já não vai dar pra enviar vermelho. Enviar vermelho. Tá, vamos já mudar o botar aqui no lugar do red. Trazer a pistolinha. Trazer a pistolinha, bicho. Redutor 12 segundos. Não dá pra ver a pontuação dele. Não dá pra ver ainda, né? Aqui. Caramba. Se aqui não der, o outro dá. Agora conferir, né? Olha a tela aqui, logo. 5.4. Ah, 5.400. Tem que dar mais de 5, superior a 5.800. Mas já.
Tá contando aí com a competição da vida. Um bom lugar para colocar uns decoy, hein? Boa, 6.6, esse vai dar, não é possível. Boa, deu. Vou até transformizar ele. Deixa eu trocar o botão do Red. Onde tá a torre? A torre tá ali, velho. Pode ser. Melhor ir pra torre. Eu vou pra cá. Se ele vir na negativa, que eu pego ele. Ó. Aí o bicho ali já. Não. Acho que ele não dá, não. Pior que não tem nenhum pra.
Aí eu vou junto com ele para ajudar na pontuação. Aí, bichinho, já tô indo. Dá pra nossa missão, hein? Vamos pegar ele logo. Ele tá aqui bem aqui do lado, nossa. Dá pra nossa missão. Ele tava bem aqui do lado, então acabar espantando, né? Espantando ele e vice-versa. Agora vem pro rumo do sol mesmo. 201. Nossa senhora, velho. Quase que deu. E esse saiu meio longe a pontuação da do peso, hein?